Dona Geni está de cabeça quente desde que o vizinho construiu duas janelas no muro que divide as casas. Ela reclama que perdeu a privacidade. Como que a gente vai conversar aqui? Até eles mesmos lá, né? Dependendo do que eles estiverem conversando lá, se a gente estiver trabalhando aquilo lá de fora, eu creio que incomoda eles lá também. A janela do meu quarto fica do lado do terreiro. E a janela da casa dele fica também virada também. Então ele liga, não sei se é televisão, não sei se é rádio, não sei, que fica alto. Então fica difícil, a gente vai dormir mais de meia-noite por causa dele. A filha da dona de casa contou que já pediu ajuda na prefeitura. Ele falou comigo, senhora, a gente tá resolvendo, só que até então nada. Tá difícil porque eu não sei mais o que eu faço. A gente conversa com ele xinga a gente. Ele acha que só porque a gente é evangélico que a gente não deve reclamar. O morador aceitou falar com a nossa equipe, mas não quer que a entrevista seja gravada. O homem disse que desconhecia a norma, mas prometeu regularizar a situação. A prefeitura informou que já notificou o morador e deu um prazo até 2 de fevereiro de 2015 para que o problema seja resolvido. Eu nunca tive problema com o vizinho aqui e eu tô achando isso super chato. Entendeu? Tô achando isso super chato de chegar a tão longe nessa situação. Se a coisa não se resolveu, engrossar, a Polícia Civil tem um serviço de mediação de conflitos entre vizinhos.